bordo do voo 1499 com destino a Salvador. Pessoal, bem-vindos a mais um vlog aqui na Literatura, e se dessa vez direto de Salvador, do nada, Mallory em Salvador, mas eu vim pro casamento do ano de alguém que eu acho que muitos de vocês conhecem, que é a Barbie, lá do Segredos Entre Amigas. A Barbie tá casando, na verdade já é casadíssima, mas festa vai ser amanhã e eu tô bem ansiosa para que isso aconteça. Eu vou levar vocês nisso. Vocês vão ver um pouquinho. É um vlog, então, de viagem, mas também de leitura. Vocês viram que eu passei no correio essa semana. Eu fui para buscar especificamente um dos livros que eu queria trazer nessa viagem barra mini férias. Eu fico aqui até segunda. Cheguei ontem à noite, quinta-feira. A Ju Cerqueira já chegou um pouquinho antes de mim, então a gente já aproveitou e tomamos café da manhã juntas de hotel. Café da manhã de hotel, gente. Que coisa mais maravilhosa do que isso, e ainda mais experimentando pela primeira vez cuscuz nordestino, que eu já tô assim apaixonada, quero comer todas as manhãs com certeza, coisa mais deliciosa. E aí deixa eu mostrar pra vocês o que eu selecionei aqui pra ler nessas férias. Eu trouxe nossa leitura conjunta da vez, claro, porque eu tenho a meta de hoje de segunda pra ler, já que nosso cronograma de leitura conjunta é de segunda a sexta, mas também o Tereza Decide Falar, da Lindevânia Martins. Eu já li um livro da Lindevânia antes, então conheço a escrita dela e adoro. Inclusive, já fiz um vídeo apenas para ele, vou deixar aqui linkadinho para vocês lerem, conhecerem outra obra dela. Mas aqui, então, esse foi o livro que eu fui buscar, porque já estava me programando para trazê-lo e ser a leitura dessa mini férias. E esse daqui não é meu. Não surtem, eu sei que muitos de vocês me indicam fortemente esse livro, mas o meu marido tá lendo Crônica da Casa Assassinada, do Lúcio Cardoso, e é um calhamaço, né? Ele veio agarrado nisso daqui no voo, dormindo, mas agarrado ainda assim no livro. E esses são os livros que o casal de leitor trouxe pra viagem. Vamos ver aí. É, o que eu vou conseguir ler e tudo mais, eu vou contando pra vocês, porque esse é um vlog de viagem, mas também de leitura, sempre, né? Sempre enfiando leitura aí no meio do nosso conteúdo, obviamente. E agora nós estamos combinando de sair pra ir conhecer o centro. A Ju já conhece, mas eu, Marlon, marido da Ju, e o meu marido, Weber, a gente não conhece nada de Salvador. Muito, muito ansiosa pra conhecer. Então a gente tá pensando em talvez ir no elevador, aí depois no Pelourinho e na casa Jorge Amado, que fica ali perto. Temos aqui Dona Ju Cerqueira. O seu gato é super dócil, pelo jeito. Aqui, amor. Fala, titia. Amor, que tava pega papel. Aí, amiga. Olha lá. Não, mas a Ju. Tem um doce pra gato? Ela tem um doce pra gato? Incrível. É. Que o meu, que não vai com ninguém, foi com ela. Ei, coisa mais. Meu miadinho. Vem cá, minha titia. Titia, você. Meu miadinho. Né? Olha lá. Mel, tá gravando. Ai, eu... Oi, olá, já aparece no vlog.
sala. Não, agora vou filmar o gato. Vamos lá, vamos lá. Prioridades. Não, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pô, tô gravando o Sancho Five Vice. Tem outro aqui também. Ao casório, que lindo que foi. Vocês puderam ver um pouquinho. O Weber está muito empolgado gravando vlog pra vocês e pra mim também. E foi lindo, tudo muito. Ai, sabem? Os detalhes, a comida. Aliás, cadê meu último bem casado? Vou traçar já já, mas eu esqueci de trazer aqui pra fora do apartamento. E foi lindo, super emocionante. Bárbara tava linda. Nossa, que vestido, sério, né? Barbie, se estiver vendo, tô muito feliz. Que você seja muito mais feliz, aliás. E hoje foi o único dia dessa viagem que eu consegui aí parar pra ler. Então eu estou aqui no início de Teresa Decide Falar, coletânea de contos, como eu contei pra vocês. E o primeiro conto já é o que se intitula Teresa Decide Falar. Que eu não sei, na verdade, o que eu estava esperando, mas não estava esperando tanto assim quanto ele me entregou. Tem várias camadas interpretativas, porque Teresa aqui é uma égua. É a égua do protagonista que vai até o veterinário pedindo auxílio, socorro, porque a sua égua, Teresa, do nada, depois de anos de vida, decidiu falar. E ela parece não só falar, mas discursar em uma língua que não é o português, não é o inglês, alemão, enfim, eles não reconhecem a língua, então eles não conseguem entender Teresa. E nisso, o veterinário começa a fazer algumas perguntas e descobre que ela passou por maus tratos, que seus filhos foram vendidos e, né, vendidos e levados à força de uma maneira muito bruta. Então a gente começa a perceber que há uma outra camada interpretativa do livro, que é a da política. É a de sermos seres políticos. Acho que, não sei se vocês estão conseguindo me ouvir direito por conta do vento, tá ventando muito. Talvez vocês estejam aí ouvindo o barulho do mar também, que fica logo depois dessa vegetação ali, e ele tá brabíssimo. A ideia era ir ler na praia, mas não deu porque tava muito, muito vento. Espero que amanhã dê certo, que é nosso último dia aqui, né? Porque que praia linda. Mas enfim, voltando. Então eu gostei muito desse conto, a forma como termina, assim, ele expande essa crítica política, enfim, e eu achei isso de fato sensacional. Eu vou continuar aqui a leitura e daí eu volto para contar um pouquinho mais do que eu estou achando desses contos para vocês. Thank you.
Voltando agora pro quarto, porque tá um vento lá na praia. Eu até que consegui ler um conto, outro conto muito bom ontem, eu li 3. Ai, um miquinho passando, correndo. Aqui é o condomínio. Dentro desse condomínio fica o hotel. Então é bem gostosinho. Olha só o rio. Coisa mais linda. Passa aqui. Aí acabou de passar um micozinho passando aqui, correndo. Aqui tem bastante. E ali tem patos. Deixa eu mostrar. Mostrando. Ai, um passarinho. Flora e fauna daqui da região. Não sei se dá pra ver ali. Tem uns patinhos. Que lindo. Aqui também é região do Projeto Tamar. Também bonito. E o que eu tava falando? Ah, eu li alguns contos ontem e eu relembrei o quanto eu gosto da escrita da Lindevânia. Eu tava até comentando com a Rene, que também conhece a obra da Lindevânia, e tava comentando com ela como eu me entusiasmo muito, como fico muito empolgada quando algum livro supera as minhas expectativas. E esse, com certeza, até o momento eu gostei de todos os contos que eu li. São bem curtos, então são vários. E eu tô achando muito, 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 muito bacana. Uma escrita que você percebe que tem um trabalho ali por trás pra te fazer pensar camadas interpretativas, sabem? Então é isso. Eu ainda fico aqui até o final dessa tarde, mas as meninas já foram embora, todas elas. Aí, de volta aqui pro Rio de Janeiro, pra minha casinha. Ontem chegamos quase 11 horas da noite e hoje já acordei cedíssimo, 5 horas, 5 e meia da manhã, pra poder gravar podcast de Lolita, segundo episódio, que deu um bruto aí de 1 hora e 15, antes das 7 e meia da manhã, que é quando a construção reinicia, né, diariamente. 7 e meia eles já estão começando a martelar. E aí que hoje é dia de muita edição, porque eu tenho que editar esse bruto de 1 hora e 15 do podcast. Eu também tenho que editar o book haul, que eu gravei antes de sair de miniférias, mas eu não consegui tempo pra editar e postar pra vocês durante essas miniférias aí. Eu também preciso gravar o episódio 3 do podcast, mas talvez eu faça isso amanhã, de manhãzinha também, acorde bem cedo pra isso. Eu queria agora mostrar pra vocês o que eu trouxe da casa de Jorge Amado, que eu visitei, eu mostrei pra vocês nesse vlog, que eu visitei, e lá tem uma loja dos livros, se não todos, quase todos dos livros de Jorge Amado, incluindo essa coleção, nesse design maravilhoso da Companhia das Letras. É, cada um de nós escolheu um, o Weber escolheu A Morte de Quincas e Berro d'Água, e eu escolhi o Tenda dos Milagres. Se não me engano, na verdade eu não lembro se foi Gabriela Cravo e Canela ou Dona Flor, algo do tipo. Mas, se não me engano, esse foi o primeiro livro que me despertou o interesse de ler Jorge Amado. Ah não, teve Capitães da Areia também, né, que eu tô falando. Enfim, um dos primeiros livros que me saltaram aos olhos da obra do Jorge Amado foi Tenda dos Milagres, eu não tinha ainda. Eu aproveitei que eles dão esse selinho, olha, pra quem compra os livros de lá, eles dão um selinho e a gente pode colocar, tá escrito Fundação Casa de Jorge Amado, Pelourinho, Bahia Brasil. E tem aqui também, eles deram um segundo, né? Eu chamo de colante, já tivemos essa discussão em outro vídeo por aqui, colante ou adesivo. Eu fui criada em Jundiaí, talvez seja uma coisa de Jundiaí. Ah, vou então editar, mas antes eu preciso sair para almoçar aqui perto. E eu também vou buscar um pôster gigantesco que eu mandei enquadrar, eu pedi para enquadrarem. Já já, no próximo take, vocês vão ver qual é essa obra que eu escolhi para comprar o pôster e agora para emoldurar, porque emoldurar tá uma coisa caríssima, gente, eu tô... Socorro. Mas será posto aqui junto, provavelmente junto com esses posters que eu coloco no chão. Eu tenho a maior preguiça de ir atrás de furar as paredes, até porque as paredes não são minhas. Mas além de tudo, né, de furadeira e tudo mais, pra furar as paredes, então eu deixo tudo... A estética quadro no chão é a minha. Tadá! Eu tô com uma dificuldade enorme pra escolher, aqui ao finalizar nosso vlog,
para conversar um pouquinho mais sobre esse livro e o término da leitura dele, escolher qual dos contos eu mais gostei. E é muito doido como... O livro, ele é doido. As histórias, elas são, sabe, mirabolantes, assim, mas no sentido de que, mesmo falando sobre extraterrestres, fantasmas, até mesmo um gênio da lâmpada, coisas até batidas, a autora, ela consegue pegar essas temáticas, clichês, muitas vezes clichês, assim, e amarrar em uma discussão que nos traz camadas interpretativas. Então, ela sai do clichê para conseguir entrar em uma zona de reflexão muito profícua para a gente. Porque você espera uma coisa, o clichê, mas na verdade ela te leva para outro lado da questão toda. Na verdade, ela apresenta outras tantas questões. Em alguns contos você tem até, sei lá, diferentes possibilidades interpretativas. Então eu achei muito legal isso, eu acho que é por isso que o livro me envolveu. Foi uma leitura muito rápida, porque os contos são curtos e eles te prendem. Gostei, inclusive, de ver que eu não estava, né, folheando o livro, e eu vi que na comissão de premiação do livro, porque ele recebeu, ó, o prêmio CEP Nacional de Literatura, na categoria conto, estava então Jefferson Tenório, né, que é o escritor de O Avesso da Pele, que recentemente lemos juntos, em leitura conjunta. Eu super recomendo, se você gosta de contos, se você quer um livro para te envolver, te tirar da zona de, sabe, ressaca literária, esse livro com certeza te ajuda nisso, porque é isso. Ele te faz pensar, mas é um vira-páginas. Você não quer deixar de ler, de descobrir qual outra ideia mirabolante a Linda Evânia pode fazer parar para pensar sobre. Tem um conto que chama O Tradutor, que conversou bastante comigo por conta dessas reflexões sobre a tarefa de um tradutor, sobre a profissão dele, sobre o seu papel em relação àquilo que nós, leitores de traduções, recebemos, né, de uma obra. Mas ele cutuca no final todos os contos. Tem um outro conto que é O Menino Visto por Dentro. É O Menino por Dentro, tá aqui. Que, assim, quando eu terminei de ler, eu fiquei... Não sei o que eu achei, eu acho que ele não é um preferido aqui dessa coletânea, mas eu acho que de todos os contos foi o que mais ficou, permaneceu em minha cabeça. Eu fiquei pensando nele, e até hoje, assim, até agora, porque eu terminei essa semana, eu fico com várias das cenas desse conto na minha cabeça, porque é um conto muito visual, sensorial, eu acho, mais do que tudo, assim. Aqui apresenta um menino que ele engole as coisas, as pessoas e tudo, sem se deformar, externamente falando, visualmente falando. Mas lá dentro tem um mundo. Vejam, é esquisito. Mas o insólito aqui presente em muitos dos contos mexe com a gente no sentido de nos fazer pensar, como eu estava falando agora há pouco para vocês. Então, muito feliz de conhecer outro livro da Linda Evânia. Eu já conhecia a obra dela, já tinha trabalhado em outra obra dela. E eu tenho que deixar o agradecimento para ela de escolher o Literatúrice para abordar o seu livro. Porque eu fico muito feliz, muito mesmo, quando esse tipo de obra que me faz pensar cai nas minhas mãos por conta do trabalho aqui no Literatúrice. Então é um prazer apresentar esse livro, é um prazer criar esse vlog para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado de viajar um pouquinho comigo lá para Salvador, ver um pouquinho da emoção toda do casamento da Barbie. E também de me acompanhar nessa experiência de leitura. Vamos ficando por aqui no vlog de hoje. Um grande beijo e até o próximo. Tchau, tchau. Ah, esqueci. Bye.